E olha, a transição entre o período mais chuvoso e o mais seco tem favorecido a produção de hortaliças. Os agricultores que fazem parte do projeto Quitanda da Secretaria da Agricultura Familiar relatam melhorias na qualidade dos produtos e o aquecimento das vendas. Vamos acompanhar. Hortaliças e folhas fazem parte de uma dieta balanceada, mas você sabe quais os benefícios para a sua saúde? Não é segredo para ninguém que as hortaliças devem fazer parte do nosso cardápio diário, devem fazer parte das nossas principais refeições e nossas refeições intermediárias também, porque elas são ricas em nutrientes. Tem uma boa quantidade de fibras, tem uma boa quantidade de vitaminas, tem uma boa quantidade de minerais. E todos esses nutrientes ajudam a regularizar o nosso organismo. E claro que não podemos deixar de falar do custo. As hortaliças têm um baixo custo e têm diversas formas de preparação. Você pode consumir elas tanto cozida, pode consumir ela crua. Quando for crua, atentar-se para a boa higienização e cozida também. Dessa forma você consegue ter uma alimentação rica em nutrientes, rica em vitaminas, rica em minerais e fibras também. Nesse momento de transição de estações, passando de um período mais frio para um mais seco e quente, as folhagens e hortaliças se beneficiam, aumentando a produção em cerca de 70% e, com isso, impulsionando as vendas dos produtores. Esse é um período bom para a cebola. Quando chega o período de junho, julho e até agosto, esse é o período excelente, porque tanto o alface quanto o couve e o coentro, como vocês vão ver aí, está excelente. As hortas comunitárias em Teresina são sustento de muitos agricultores, que fazem o plantio e a distribuição das hortaliças nos bairros e para restaurantes. Eu aqui tenho uma parceria com o pessoal aí do Joco, Morada do Sol, Ininga. Enfim, toda Teresina aqui, a gente trabalha com essas pessoas, de grande, menos, posta. A gente trabalha com eles tudo aqui. Os proprietários de restaurante, pizzaria, churrascaria, sabe? A gente trabalha com esse povo todinho aqui. Procura aqui é excelente, né? A procura de cliente, graças a Deus, tem aumentado bastante. Principalmente depois da divulgação, né? Que está sendo bem divulgado a nossa produção, graças a Deus. O Giovanni Prado tem sido assim bem representado. Também depois do projeto Quitanda, né? Quando a gente tem levado os nossos produtos para os condomínios e também falando, porque muitas das vezes tem muitos moradores daqui que não sabem onde é a horta comunitária do Giovanni Prado. E depois que a gente vem saindo e falando, explicando, então eles já estão vindo, quer dizer, a redondeza inteira já está vindo procurar, até o pessoal dos comércios para revendo, já está vindo procurar bastante. Foi pensando nesse desafio enfrentado pelos agricultores familiares com o tempo que a Secretaria de Agricultura Familiar tem investido no projeto Quitanda, visando melhorar as condições de cultivo. O projeto Quitanda hoje, organizado pela SAF, é um dos projetos muito avalia para o agricultor familiar. É um projeto que lhe dá a capacidade de escoamento do produto do agricultor familiar. O agricultor familiar ele tinha uma preocupação muito grande com a questão da comercialização. O agricultor hoje ele sabe produzir, o gargalo é comercializar. Então o projeto Quitanda da SAF ele veio para juntar, para agregar valor, para unir o agricultor familiar com o consumidor. E o projeto Quitanda hoje, nós estamos aqui dentro da capital em vários condomínios, nós estamos no projeto da Feirinha Verde, que é na Universidade Federal, nós estamos também no projeto lá na Praça Vil Maria. Então, essa estruturação que a SAF vem dando para o agricultor familiar é de grande valia, de suma importância para a garantia do agricultor no campo. E o agricultor no campo tem a garantia de produto na mesa do consumidor. Eu sou fã desse trabalho, a agricultura familiar é realmente o sustento de muitas famílias. Você incentive, faça essa compra justamente nessas hortas. Muitas famílias tiram seu sustento. Daí, é um trabalho primoroso.